Olá, meus irmãos, que a paz de Jesus esteja presente em todos os corações. Hoje é dia 27 de maio, são 18 horas e 40 minutos e como estamos passando por esse momento de isolamento social em razão do Covid-19, nós temos feito as gravações relativo às palestras públicas de nossas casas. Assim, eu peço desculpas pela simplicidade, enfim, e pela exposição do local, mas é o que nós temos para continuar a nossa tarefa, essa missão gostosa de falar sobre o bem, sobre Deus, sobre Jesus, em especial sobre a doutrina espírita, e dividir com cada um de vocês esse pouco do conhecimento que nós temos. Os temas que a diretoria do SEAC tem nos apresentado ou tem nos solicitado são de forma livre. Falamos recentemente a respeito do suicídio, a respeito da família, e nesta semana eu pensando sobre que tema trazer para apresentar para vocês que nos assistem pelo Facebook ou por outras mídias sociais, eu decidi falar sobre mediunidade. Por quê? É a mediunidade o grande instrumento que Deus nos dá para que possamos entrar em contato com o plano espiritual. Então, os médiuns, e aí quando falamos de médiuns, estamos nos referindo aos médiuns que detêm a capacidade de uma forma ostensiva de entrar em sintonia com os espíritos e a partir daí, via psicofonia, psicografia e outros meios, deixar o plano espiritual se manifestar com o plano material. Mas antes que possamos tocar em específico sobre a mediunidade, é interessante que possamos resgatar o princípio das coisas. E quando falamos de doutrina espírita, quando falamos de Deus, de vida, de quem somos, onde estamos, para onde vamos, mediunidade, etc, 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 tudo tem uma única causa, e essa causa é Deus, né? É por conta da existência de Deus, dessa nossa convicção na existência de Deus, que estamos aqui todos nós hoje, no planeta Terra, vivendo as nossas vidas, enfim, cumprindo o nosso planejamento reencarnatório, todos nós. Porque não somos esse corpo de carne, somos espíritos criados por Deus num determinado momento do tempo e uma tarefa a exercer que é a de evoluir no conhecimento e na espiritualidade, na moralidade, melhor dizendo. Então todos nós estamos nessa caminhada de evolução há milhares de anos, né? Não podemos precisar, não sabemos precisar quando fomos criados, mas o fato é, hoje, a possibilidade que Deus deu à humanidade de entrar em comunicação com a espiritualidade nos traz essa informação de que Deus existe, de que Deus é único, de que Deus é todo-poderoso, que Deus é a causa primeira de todas as coisas, que é a inteligência suprema, etc, etc, que é todo bondade, enfim, através do fenômeno da comunicabilidade dos espíritos que temos melhor compreendido o que é Deus, né? Então, relembrando Kardec em O Livro dos Espíritos, quando ele questiona a espiritualidade a respeito do que é Deus, e percebam que ele não fala de quem é Deus, ele tem a intenção de não especular sobre o que as outras seitas religiosas determinam, né? Elas afirmam que Deus, estou falando aqui das monoteístas em especial, afirmam que Deus
possui como característica antropomórfica a nossa imagem, né? Na verdade, eles invertem a razão. O homem pensa que Deus é feito à sua imagem e semelhança. E quando ele escreve, em especial nos referindo à Bíblia, há lá a inserção nos textos bíblicos de que nós somos feitos à imagem e semelhança de Deus. Portanto, Deus é um ser humano como nós o somos, com essa conformação física, né, antropomórfica do ser humano que habita a Terra, que tem cabeças, que tem membros, que tem tronco, enfim. Mas nós já entendemos e já discutimos e já ouvimos, para aqueles que estudam a doutrina espírita, que o conceito, a conceituação de Deus é muito diferente disso. A grande verdade é que temos evoluído. Na medida em que evoluímos o nosso intelecto, a nossa compreensão de Deus. Então, hoje, pensamos num Deus que vai muito além do que outras denominações religiosas têm de Deus. Porque o nosso Deus é um Deus único, é um Deus imutável, todo-poderoso, é a inteligência suprema, é a causa primeira de todas as coisas, que detém atributos como esses que acabamos de qualificar, entre outros a eternidade, é um Deus de toda bondade, é um Deus todo-poderoso, e que não há possibilidade da existência de outros deuses, né, que são ainda venerados e por um percentual da população humana, que acredita ainda na existência até de vários deuses. Aí vem o conceito do panteísmo, né? Nós somos teístas, nós acreditamos num Deus, não somos deístas que acreditam na existência de Deus, mas fundamentada na razão, né? Nós somos teístas, melhor para que vocês possam entender de uma forma mais adequada, os deístas, eles consideram a razão como a única via capaz de nos assegurar a existência de Deus e rejeitando para essa finalidade qualquer tipo de doutrina religiosa. E a diferença do teísta para o deísta é exatamente essa. Nós cremos na religião como tendo um papel fundamental no esclarecimento via razão, e aqui há um grande diferencial da doutrina espírita, para poder melhor compreender o que é Deus. Nós usamos o nosso intelecto, a nossa razão, para ir formatando ao longo do tempo a nossa compreensão do que é Deus. Mas ponto pacífico já é, e até porque já temos isso validado pela espiritualidade, que existe um único Deus. E ele é todo poderoso, ele é imutável, ele é eterno, ele é todo bondade, ele é justo, ele é fraterno, etc, etc, etc. Né? E esse Deus criou a nossa humanidade. Não apenas a humanidade que habita o planeta Terra, mas a humanidade que compõe os seres inteligentes, né, da criação e que povoam todo o universo. Então, somos espíritos criados num determinado momento do tempo, somos um princípio inteligente criado por Deus e que tem por exercício, tem por missão, tem por destino o caminhar pela vida, né, a partir do momento da sua criação, evoluindo no conhecimento. E para que possamos evoluir no conhecimento, precisamos experimentar o que a vida tem para nos ensinar. Então vamos melhorando o nosso conhecimento a respeito do bem, do mal, a respeito do que é certo, do que é errado, e a partir dessa experimentação, em especial podemos dizer aqui na carne, né, em especial no planeta Terra, nesta conformação antropomórfica, né, a gente tem experimentado a vida e através da reencarnação vivenciado situações diversas que tem nos feito melhorar. Melhorar como ser humano, melhorar como pessoa, como um habitante deste planeta que é tão pequeno diante de todo o universo, mas
tão necessário à experimentação de espíritos que se encontram ainda num plano de provas e expiações. Portanto, somos todos espíritos num caminho evolucionário do nosso intelecto, do nosso conhecimento e da nossa moralidade. Creio que a humanidade, na atualidade, em 2020, tenha avançado muito no seu intelecto, porém, quando abordamos o nosso raciocínio a respeito da nossa moralidade, nós ainda estamos muito longe do ideal. Por quê? Porque ainda sofremos. Se evoluíssemos na moralidade, tanto quanto já evoluímos na intelectualidade, muito provavelmente a Terra já seria um ambiente mais justo, mais fraterno, mais igualitário para todos os seres que habitam este planeta. O que não acontece, portanto, isso prova de que somos ainda espíritos inferiores e, portanto, necessitamos ainda habitar em planos de provas e expiações em que a felicidade total, plena, o bem por si só ainda não prevalece sobre o sofrimento e sobre o mal, né? Quando essa situação mudar, porque evoluímos no conhecimento e em especial na moralidade, o bem se sobrepujará ao mal e aí reconheceremos em todos os nossos irmãos a igualdade plena, né? Em direitos, em deveres, e aí sim a Terra será um mundo de regeneração, um mundo e na sequência da nossa evolução, que não tem fim, né? É um caminhar por toda a eternidade. Quando evoluímos no intelecto e na moralidade, através das experiências que a Terra pode nos proporcionar, nos qualificaremos para habitar outros planetas em todo o universo. Então, reconhecemos a existência de Deus, de um Deus único, reconhecemos que somos espíritos imortais, que jamais morreremos, que essa experiência na carne ela é provisória, que o mundo real é o plano espiritual, mas a reencarnação ainda não nos é necessária para que possamos experimentar a vida e ir adquirindo a nossa compreensão melhor do que é o bem e do que é o mal, né? E, obviamente, o bem é aquilo que sempre me causa bem, é aquilo que me traz conforto, aquilo que me traz felicidade, enfim. E quando nós conseguirmos desejar a todos os nossos irmãos que vivem aí fora, né? No nosso relacionamento, no nosso convívio, quando a gente conseguir transcender esse conhecimento em emoções e em ações, aí viveremos realmente uma Terra diferenciada em que o bem prevalecerá. Enfim, mas já dissemos que isso está um pouco longe ainda. Então não há que se falar ainda em plano de regeneração. Estamos aí, segundo dizem, num momento intermediário, né, entre provas, expiações e um mundo de regeneração. Mas a caminhada ainda é muito grande para que realmente vivenciemos um mundo em que o bem se prevaleça sobre o mal. Mas é tarefa de cada um de nós. Que procuremos, então, na medida em que experimentamos a vida, ora na carne, ora na espiritualidade, mas ainda nas adjacências da Terra, nas proximidades da Terra, que possamos buscar esse melhor entendimento, né? Enfim, somos espíritos criados por Deus e que viveremos por toda a eternidade e que, portanto, a morte, que tanto nos assusta, ela é um mero rito de passagem, se assim eu posso dizer, né? E nesse contexto de Deus e de sermos espíritos imortais, nesse caminhado de aprendizado, entra o conceito de mediunidade, porque a mediunidade nos é dada pela providência divina para que possamos acelerar esse processo de evolução no conhecimento e na moralidade. Imaginem vocês que quando nascemos, quando crianças, nós entramos na escola, nós aprendemos ali nos primeiros anos dentro dos nossos lares o nível, o tipo de educação que devemos ter,
aprendemos a falar com a nossa família, experimentando a vida ali nesses primeiros momentos com os nossos familiares, vamos adquirindo a nossa personalidade, interagindo com o mundo, até o momento em que entramos na escola propriamente dita, para que possamos formatar, adquirir os nossos conhecimentos relacionados à educação da sociedade tal qual a conhecemos. Aprendemos matemática, física, química, biologia, história, geografia e assim por diante. E com o passar do tempo, entramos no ginásio, entramos no colegial, entramos na faculdade, vamos adquirindo os nossos conhecimentos. E esses conhecimentos, eles nos são passados por professores, por pessoas que têm um determinado conhecimento técnico e específico e que nos passam o seu conhecimento através das aulas. Pois bem, Deus faz da mesma forma. Só que os nossos professores a respeito da vida, além da experimentação na carne, Deus nos dá uma forma de acelerar esse processo de aprendizado, mantendo a possibilidade de nos comunicarmos com os nossos irmãos, seres humanos como nós aqui, mas que já vivem no plano espiritual. E o mecanismo, a maneira, o instrumento pelo qual Deus provê esta possibilidade é a mediunidade. Então a mediunidade, ela não deve assustar as pessoas. Nós entendemos, nós sabemos, e pela prática que temos já de muitos anos na casa espírita, e em especial nas reuniões mediúnicas, que ser médium acarreta uma série de compromissos, acarreta a possibilidade de sentir o sofrimento dos espíritos, e que isso não é fácil. Mas é interessante dizer que quando as pessoas nos procuram na casa espírita, via de regra, elas sofrem, estão sofrendo demais, por influenciação de outros espíritos em suas vidas e pelo desconhecimento que tem de que trata-se de um processo natural, né, de um fenômeno natural que advém desse caminhar evolutivo que nós temos, de que quem está vivo interage com quem está morto, e isso é extremamente natural, como em nossa vida aqui, né, vestindo essa roupa de carne que temos, nos deixamos sim intuir e receber ensinamentos e captar dicas, orientações, enfim, conselhos de pais, irmãos, amigos. Isso, essa troca de experimentação, de experiências, de conhecimento, ela é natural aqui no nosso meio, enquanto encarnados. Mas devemos entender que também é natural essa troca de conhecimento, de impressões, de sentimentos com os espíritos, que somos nós do outro lado da vida, que continuamos vivos, né? Então é natural que essa possibilidade de orientação, de troca de experiências, de transmissão de pensamento, se mantenha, mesmo depois que deixamos o corpo de carne. Então, os médiuns que nos chegam, via de regra, estão desequilibrados, sofrem, mas estão nesta situação porque desconhecem que são médiuns e muitas vezes procuram, antes de chegar à casa espírita, procuram outras denominações religiosas, e ali o entendimento desta situação é totalmente diferente que temos aqui na casa espírita, na doutrina espírita de uma forma geral. Entendam que não há necessidade de sentir medo, né? Nas casas espíritas vocês vão entender, vão compreender, vão saber o que é mediunidade e vão aprender melhor como conviver com esta capacidade de se comunicar com o plano espiritual. Que não existe nada de paranormal neste fenômeno. Que não são espíritos, não é o diabo que está possuindo o seu corpo. Pelo contrário, vocês vão entender que é uma providência de Deus para com a humanidade, com fins específicos, fins de melhor conhecimento a respeito da vida, de acelerar a tua experimentação e o seu entendimento e conhecimento,
e ao mesmo tempo também servir de instrumento para aqueles que não são médium e de comprovação de que a vida continua mesmo após a morte. Então a mediunidade é se podemos colocar aqui, um presente de Deus para a humanidade. Então não há que se temer a mediunidade, há que se conhecê-la, se compreendê-la e à medida que vocês vão encontrando essas explicações e recebendo as orientações, vocês passam a conviver de uma forma mais tranquila com o fenômeno mediúnico, sem ter medo, sem ter que sofrer, enfim. Isso é um fenômeno natural e que está aí disponível e que está presente em todo o mundo e por todo o tempo, desde o início da mediunidade. Talvez podemos citar aqui como exemplo de fenômenos mediúnicos que encontramos lá, por exemplo, descrito na Bíblia, os fenômenos que aconteceram no dia de Pentecostes, quando Jesus, depois de ressuscitado, aparece para os apóstolos dentro de uma casa, e todos recebem os dons do Espírito Santo. A gente vê isso nas igrejas, na igreja católica, nas igrejas protestantes, enfim, né? Que eles receberam o Espírito Santo, que ouviram um fenômeno de barulho, como se fosse um trovão, e isso está lá, eu vou buscar aqui a referência, isso está lá em Mateus, mas deixa eu ver se eu localizo aqui, nos meus rascunhos, a referência do texto. Isso está em Mateus, tá, gente? Não estou encontrando aqui, mas enfim. Isso está lá em Mateus, o dia de Pentecostes. Então, há um grande barulho, como se vindo de todas as partes do ambiente, como se fosse um trovão. E a partir desses momentos, todos os presentes, os apóstolos e quem estava presente ali, vê como se fosse um descer de línguas de fogo sobre as cabeças dos apóstolos. E o que são essas línguas de fogo? Não é o Espírito Santo, são os espíritos que se apresentam naquele momento e passam a interagir com cada um dos apóstolos, porque eles são médiuns. E aí, no texto bíblico, em Mateus, nós vemos a afirmação de que eles passam a falar em línguas, em diversas línguas, né? Ou seja, no Espiritismo já entendemos que é o fenômeno de xenoglossia, a capacidade que você tem de interagir, de captar o pensamento do Espírito ali presente, do teu lado, né, lhe transmitindo o que o texto, a informação que ele quer passar, e você acaba por transmitir na língua original do Espírito. Então não eram línguas de fogo, eram os Espíritos que estavam ali ao lado de cada um dos apóstolos, intuindo, passando a tua mensagem, e os apóstolos nada mais foram do que médiuns. São médiuns, porque continuam vivos, né? Somos espíritos imortais, e eles detinham mediunidade e a capacidade de interagir com o plano espiritual e passar a mensagem que era necessária ao seu povo e na língua de cada um daqueles que estavam ali presentes. Então, podemos dizer que o fenômeno da mediunidade está ali presente na Bíblia, mas ele está presente em toda a história da humanidade, sem distinção de raça, de credo, de sexo, de intelectualidade, enfim. O fenômeno da comunicabilidade dos espíritos está em todos os lugares e em todos os tempos. E assim o será por todos sempre, né? Agora, o importante é que busquemos entender o que é a mediunidade e, a partir daí, entendendo, compreendendo, praticando, exercitando a mediunidade, a gente consegue controlar melhor o fenômeno. O que eu quero dizer é, os médiuns passam a perceber, a entender o que é, passam a discernir o que é seu e o que é do outro espírito em termos de pensamento, né? E não se deixam levar por impressões que não são suas. Durante essa semana eu estava assistindo um programa
na Netflix. E era o diretor daquele filme Poltergeist. Foi mais ou menos uma hora de documentário. É um documentário. Está lá no Netflix. No, se eu não me engano, no History. No canal, né, privado. E esse diretor do filme Poltergeist, depois de 40 anos, ele foi convidado pela Diocese de Roma a acompanhar um exorcismo de fato real numa cidadezinha lá da Itália, né? Eu me lembro até o nome da paciente lá, da pessoa que foi exorcizada, chamava-se Cristina, uma moça de meia idade, aí 30, 40 anos. E ela já estava... essa sessão que ele acompanhou de exorcismo foi a nona sessão de exorcismo, né? E a gente vê durante todo o documentário o entendimento que a Igreja Católica tem a respeito das possessões. Eles afirmam categoricamente que existe o diabo, né? E para nós, espíritas, acreditar na existência do diabo é um contrassenso, porque nós teríamos dois grandes deuses, um eternamente dedicado ao bem e outro eternamente dedicado ao mal, e ambos em conflito. Se isso realmente, racionalmente, fosse possível, o mundo, o universo não existiria, porque deteríamos duas forças que se sobrepõem uma sobre a outra, e não haveria equilíbrio, não haveria bondade nem maldade, provavelmente tudo seria extinto, né? Se houvesse um equilíbrio de forças. A grande verdade é que Deus é um só, Ele é todo poderoso. Que o diabo, como descrito, segundo o entendimento de algumas seitas cristãs, não está personificado num ser devotado eternamente ao mal. O diabo, se ele assim o existe, é um irmão nosso, o anjo decaído. Quem são os anjos? São os espíritos que alcançam no desenrolar desse tempo de evolução, desde o momento em que foram criados simples e ignorantes, como nós fomos criados, como qualquer um de nós foi criado. Então eles vão evoluindo no conhecimento, na moralidade, e esse é o destino de todos nós, espíritos. Um dia deteremos tamanho conhecimento e tamanho moralidade que estaremos cocriando e gerenciando a criação de Deus em outros mundos, em outras galáxias, enfim. Assim como Jesus, um espírito perfeito, né, que já adquiriu um grau muito grande de conhecimento e moralidade, é o grande mentor e guia espiritual da Terra. Jesus, por assim dizer, é um anjo, né? Não é Deus. Deus é um só. Jesus foi criado também simples e ignorante e evoluiu, né? Então todos nós estamos na mesma estrada evolucionária. Da mesma forma, talvez, esse ser que hoje as igrejas chamam de diabo, na verdade ele não existe, né? O anjo decaído não existe. Todos nós percorremos esse caminho e não existem seres totalmente devotados. Existem sim espíritos imperfeitos, ainda primitivos, que não entendem a questão da fraternidade, da irmandade, da bondade, que ainda se mantém nessa escala de evolução no conhecimento e, em especial, da moralidade, ainda atrasados, até muito provavelmente evoluídos no intelecto, mas na moralidade não. Então eles tem prazer no sexo, no dinheiro, na materialidade, enfim, e se comprazem em viver esses prazeres da matéria. Mas o caminho está traçado e um dia todos esses seres, mesmo que ainda imperfeitos, alcançarão sim a perfeição plena, né? E eu estou dizendo isso justamente por conta do entendimento, né? De que um anjo decaído, racionalmente essa figura de anjo decaído não cai, porque o anjo é um espírito que já evoluiu, que já tem o conhecimento, entende o que é o bem e o que é o mal. Então nós não retrocedemos no nosso conhecimento. De uma maneira bem simples, seria o mesmo que afirmar que uma vez que aprendemos a escrever e a ler, nós
com o passar do tempo, deixaríamos de ter esse conhecimento, de vivenciar esse conhecimento de toda a experiência que ele tem nos trazido ao longo dos anos. Não faz sentido. Então, racionalmente, não podemos admitir a existência de um ser tão poderoso quanto Deus e eternamente devotado ao mal. Então, meus irmãos, não existem anjos decaídos, né? Existem espíritos imperfeitos, existem espíritos que vêm se aprimorando e que alcançarão um dia um nível de conhecimento pleno do bem e do mal, né? E obviamente, neste momento, dedicarão a sua existência ao equilíbrio, à bondade, à felicidade de todos. E a mediunidade é um grande instrumento que Deus nos dá para que possamos adquirir desses espíritos equilibrados e espíritos desequilibrados, de espíritos perfeitos e espíritos imperfeitos, espíritos não tão perfeitos e não tão imperfeitos. Nós vamos trocando informação, como trocamos informação normalmente no nosso dia, com as pessoas com as quais nos relacionamos. Todos nós temos do nosso lado espíritos, né? Espíritos que têm afinidade conosco, né? E sintonia, né? Pelo que somos, pelo que pensamos, pela forma como nos portamos durante o nosso caminhar. Então, nós vivenciamos, né, em nossa vida, temos ao nosso lado, da mesma forma que temos aqui enquanto encarnados, pai, mãe, esposa, filhos, irmãos, amigos, desafetos. Existem muito mais espíritos no plano espiritual pululando ao nosso redor, que têm sintonia e afinidade conosco por razões ligadas ao bem, mas também porque são desafetos nossos. E aí a gente vai, né, dentro desse entrelaçar de relacionamento com encarnados e desencarnados, experimentando a vida, né? Eu gostaria de contar um caso aqui. Há uns 6 meses atrás, aproximadamente, nós recebemos em um dos nossos grupos mediúnicos uma moça, também na casa dos 40 e poucos anos, e eu citei a história desse documentário do fenômeno da possessão para justamente mostrar a diferença que existe na interpretação do fenômeno mediúnico, ou melhor dizendo, da possibilidade da comunicabilidade dos espíritos que habitam o plano espiritual e se relacionar com quem está no plano material. O padre, durante toda a sessão mediúnica, chamou aquele espírito de diabo. A pessoa estava, durante a sessão, praticamente presa por 4 homens. Ela estava sendo segurada numa cadeira por 4 homens. Então, ela estava sofrendo uma violência física na sua capacidade de se locomover. O padre não a deixava falar, se ela retrucava, não havia diálogo, era um monólogo do padre jogando água, né, abençoada, e proferindo orações decoradas. E, obviamente, qualquer um de nós que está ali num lugar a contragosto e preso, não vai se comportar de boa maneira. A gente vai perder a cabeça, vai começar a falar palavrão, vai querer descer o braço em quem está nos segurando. Então, esse foi o comportamento da moça que eu vi no documentário, e todos eles tratando aquilo como um fenômeno natural. Natural, o exorcismo é uma coisa que vai fazer bem para aquela pessoa, né? Vai fazer bem porque a convicção dela é de acreditar também naquela situação. Mas, e o espírito que está ali, do lado da pessoa, não incorporada, possuindo o corpo da pessoa, porque nós já sabemos, quando estudamos o espiritismo, que espírito nenhum toma posse do nosso corpo. Daí vem talvez a origem da palavra possessão, como se o espírito possuísse o nosso corpo. Não, o espírito está aqui, ao nosso lado. Né? E que o médium ele tem a capacidade de perceber essa presença. E quando o estado emocional dele está prejudicado, está enfraquecido, né, ele se deixa levar pelos pensamentos desse espírito, ele se deixa tomar pelos conceitos que esse espírito e pela vontade desse espírito que está ali ao lado. Porque o espírito próprio
desta pessoa, ele está entrelaçado célula a célula no corpo de carne. Então é impossível que um outro espírito ocupe esse espaço. Não dá. Não dá. Né? Desde a concepção, o espírito se liga célula a célula do nosso corpo. Nenhum outro espírito pode ocupar o nosso corpo. Agora, ele pode influenciar em nossos pensamentos? Ele pode fazer com que nos tornemos um joguete em suas mãos? Sim, de acordo com a vontade dele. Se a vontade dele for maior e nós permitimos que assim o seja, obviamente ele vai tomar conta do pedaço. E isso a gente vê no dia a dia. Não tem nada de extraordinário e de paranormal nessa situação de que nós chamamos de obsessão. Né? Não tem nada de errado. Quantas pessoas nós não conhecemos na nossa rotina de experimentar a vida que se deixam subjugar, né, falando de obsessão e subjugação. Subjugação é o fenômeno de possessão, né, como a gente vê no entendimento de outras seitas. Nós chamamos de subjugação. Então nós temos um fenômeno de fascinação, seria o primeiro momento, uma aproximação entre espírito e médium, enfim, de uma maneira muito simples, né? E aos poucos esse espírito vai convivendo com a pessoa vai convivendo com o espírito e começa a interagir de uma maneira mais fechada, mais acreditando que aquele espírito é um, por exemplo, um guia espiritual. Aí nós já estamos falando de um fenômeno de fascinação, né? E a tal ponto, esse relacionamento entre entre dois espíritos, eu encarnado e o espírito desencarnado, mas eu encarnado médium, esse relacionamento mútuo, ele começa a se tornar cada vez mais forte, ao ponto de eu me enfraquecer emocionalmente, moralmente, e ser subjugado pela vontade do espírito que está ali presente. Mas, em qualquer momento que eu cair em si, retomar as rédeas da minha vida e me melhorar, né, moralmente, deixando de lado velhos conceitos e conceitos que levam ao mal, à destruição, etc., etc., à medida em que eu vou abandonando e buscando o bem, buscando a moralização dos meus pensamentos e dos meus atos, eu me distancio do padrão vibratório desses espíritos ainda imperfeitos, e aí eles não terão mais ação sobre a minha vontade. É mais ou menos por aí. E essa pessoa chegou no centro espírita totalmente desequilibrada, fazendo um paralelo com esta situação que eu assisti no documentário. O que eu vi, da mesma forma como eu vi a moça chegando para ser exorcizada, eu já tive a experiência prática algumas vezes de pessoas chegarem ali sem conhecimento nenhum da doutrina espírita, ou melhor dizendo, da sua mediunidade, de que é média, do que é o fenômeno da mediunidade, totalmente subjugadas pela vontade de um outro espírito que não o seu, e devagar, aos poucos, com respeito, com amizade, com bondade, com carinho, com atenção, com humanidade, orientar o médium, a pessoa encarnada, mas ao mesmo tempo também orientar o espírito através de um diálogo. Se você colocar duas pessoas que se odeiam uma na frente da outra, naturalmente elas vão se atacar, vão sair no braço. Da mesma forma, numa sessão, né, numa reunião mediúnica, quando temos a oportunidade de nos deparar diante de um fenômeno de subjugação, o caminho é o diálogo. É o diálogo. O melhor seria que a comunicação do espírito que quer prejudicar a pessoa que está encarnada se desse por meio de outro médium. Mas algumas vezes isso não acontece. O médium chega lá totalmente desequilibrado, subjugado, sofrendo, né? Porque tem um espírito que atrapalha a vida dele e ele não entende o que é aquilo. Então é por aí que a gente começa a resolver a questão da subjugação e não violentando a vontade de um ser que a gente não pode ver. Né? Então, com muita conversa, com muito diálogo, aos poucos, respeitando o momento de cada um, do médium e do espírito comunicante, a gente traz a melhor compreensão do que está acontecendo, toma conhecimento dos fatos
e vai esclarecendo ambas as partes. Lembrando que aquela pessoa encarnada é médium, então ela tem essa capacidade de se ligar, de captar e de perceber a presença dos espíritos no plano espiritual, né? E de que existem, muito provavelmente, situações do passado que levaram aquelas duas pessoas, aqueles dois espíritos, a se desentenderem, a não se quererem bem, mas que o encarnado não tem conhecimento disso, porque Deus nos dá a reencarnação, né? E o véu do esquecimento está presente em nossas vidas, porque ninguém se lembra do passado. Isso é muito bom, porque imagine saber que nós prejudicamos muitas pessoas no passado. Talvez até não tenhamos respeitado a vida de outras pessoas. Tenhamos causado muito mal a muitas pessoas. Não é bom saber disso. A gente não conseguiria viver a nossa vida tranquilo hoje. Então a gente começa do zero no momento em que nascemos, no momento em que reencarnamos, vamos vivenciando novas experiências, vamos resgatando débitos do passado. E aí o espírito que subjuga essa pessoa vai entendendo também todo esse processo e entendendo também que ele, muito provavelmente, se sofreu, se foi vítima desta pessoa, que ora está encarnada e que é subjugada, necessariamente num outro momento do passado, ele foi o algoz. E aí esses dois espíritos em desequilíbrio, em clima de desafeição, eles vão entendendo que a vida, todo esse caminhar que a gente acabou de comentar anteriormente de evolução no conhecimento e na moralidade, e eles estabelecem novamente um vínculo de perdão, né? Então o espírito se afasta espontaneamente, entendendo melhor o que é a vida, entendendo melhor que ele vai ter a oportunidade de se recuperar, de ficar melhor e de se entender com todos as pessoas e todas as outras situações que o têm prejudicado. Ele também vai evoluir. E é exatamente isso que tratamos do fenômeno da desobsessão, da subjugação, enfim. Seja desde a obsessão simples, a fascinação e a subjugação. A ideia é dialogar, é orientar, é acolher a pessoa, tanto encarnada como o espírito desencarnado, e num processo de diálogo, passar as informações, as orientações, enfim. E tudo acaba por evoluir bem e nunca mais essa pessoa vai ser subjugada de novo. Ao contrário do que eu assisti naquele vídeo, naquele documentário, em que a moça Cristina já estava na nona sessão de exorcismo, e nesse caminhar do tempo, o padre, que já era velho, tinha mais de 90 anos, morreu, e ela entrou em contato com o diretor, que filmou o documentário, e ela ainda não tinha deixado de ser molestada e de sofrer a influenciação desse espírito do diabo, né, por assim dizer. Então é isso, gente. A mediunidade, ela é uma providência de Deus para com a humanidade. É a possibilidade de nós nos relacionarmos com os espíritos que vivem na outra dimensão, do outro lado da vida, e como eu disse, espíritos esclarecidos, equilibrados, mas também nas nossas reuniões mediúnicas a gente toma contato com espíritos que sofrem, né? Mas é uma oportunidade bendita, porque num ambiente totalmente controlado, num ambiente que tem propósito voltado ao bem, num ambiente que tem seriedade, que tem estudo, que tem conhecimento, que há a presença dos trabalhadores na seara do bem, na espiritualidade. Então, num ambiente totalmente equilibrado e controlado, né, nós conseguimos trocar experimentações. Quando necessário, recebemos as informações, as orientações, e quando necessário, nós orientamos os nossos irmãos que estão aí, algum ou alguns degraus abaixo, em termos de conhecimento e moralidade do que a gente. Então, vocês médiums, que de forma ostensiva conseguem captar a presença do plano espiritual, entendam que isso não é para o teu mal, muito pelo contrário, é para o seu aprimoramento individual, porque afinal de contas você sente que a vida continua depois da morte na sua própria carne, né? Você vê, você ouve, você interage,
né, em pensamento, com um plano espiritual, né, e você tem essa capacidade, e essa capacidade, ela passa, é uma capacidade do espírito, né? Nós temos nesse processo de intercâmbio, de comunicabilidade dos espíritos, o pensamento. O pensamento é a matéria base da comunicabilidade. O espírito que vive no plano espiritual, ele tem o desejo de se comunicar, seja para influenciar de uma forma benéfica ou seja para prejudicar a pessoa também, mas ele tem essa vontade. E através do pensamento, numa situação, como eu já expliquei, de sintonia e afinidade, ele se aproxima, né? Há uma expansão do perispírito, do espírito comunicante, do espírito do médium, né? Perispírito nós temos o corpo de carne, nós temos o perispírito e depois nós temos o espírito. O perispírito é um meio material, mas ainda materialmente dizendo, mais sutil do que o corpo de carne, né? Seria um terceiro corpo, por assim dizer, né? Que difere do espírito, que difere do corpo do encarnado, mas é um intermediário entre o espírito e o corpo de carne, que serve de ligação, e é através dele que o pensamento flui, de espírito para espírito, seja do desencarnado para o encarnado, e do encarnado para o desencarnado. E dessa maneira se estabelece essa relação mútua entre os dois planos. Tudo é o pensamento. E se sobrepõe quem tiver mais vontade, né? Então, no processo de comunicação dos espíritos, no processo de mediunidade, o pensamento é a ferramenta básica, né? E o médium, e aí falando, se vocês forem buscar lá no livro dos médiuns, no item 159, vocês vão encontrar lá a definição do que é mediunidade, né? Que é essa capacidade de perceber, de interagir com os espíritos por intermédio do pensamento, mas isso todos nós o temos. Mas a grande maioria de nós é de forma intuitiva, a gente nem percebe. Eu, por exemplo, não vejo nada, não sinto nada, enfim, eu não sou médium com características ostensivas, mas eu recebo, vez ou outra, intuições. É como se eu estivesse diante de uma determinada situação e recebesse, não faz isso, ou faz isso, não vai por aqui, vai por outro lado. São as intuições dos amigos e dos desafetos no nosso dia a dia, mas de uma forma sutil, que não percebemos. A gente acha que é coisa da nossa cabeça. Agora, há os médiuns que demonstram as características da mediunidade de uma forma muito mais ostensiva. Vem o plano espiritual, ouvem o que acontece no plano espiritual. Dão possibilidade da psicografia, captam o pensamento do outro espírito e passam a escrever histórias, textos, livros, descrevem nas nossas reuniões mediúnicas o momento em que vivem, enfim. Então, vocês são um instrumento que Deus deu a toda a humanidade para que tenhamos uma antevisão da existência do plano espiritual, portanto, da continuidade da vida. Então, mais uma vez, não é nada extraordinário, paranormal. Não se sintam também como seres distintos da grande maioria das pessoas, porque todos nós somos espíritos imperfeitos. Vivemos na Terra. A mediunidade é só é a possibilidade de sermos um instrumento, né, de Deus para acelerarmos o nosso desenvolvimento e sermos prova para aqueles que não são médios, para toda a humanidade que não detém a mediunidade de forma extensiva, de que o fenômeno é verdadeiro, de que a morte não existe, de que todos nós continuaremos vivos e que continuaremos nesse processo de relacionamento mútuo, onde todos nós aprendemos. Eles têm muito a nos dizer e nós também, né? Então, tranquilizem-se. Então, eu diria para você, pessoa que médium que ainda não tem o conhecimento a respeito da mediunidade, que procure uma casa espírita, né? Só ali você vai entender o que é esta situação, que muito provavelmente te faz sofrer, vai aprender com a doutrina espírita
o que é esse fenômeno e como controlá-lo, como se comportar. E a partir daí levar uma vida mais tranquila. E é exatamente isso que aconteceu com a moça que eu disse que chegou lá no nosso grupo há uns 6 meses atrás. Totalmente subjugada, ela não tinha mais vida, o pensamento do outro espírito é que prevalecia na maior parte do tempo sobre ela. Então o espírito a incomodava de tal forma que ela não tinha mais vida social. Ela se deixava levar pelos sentimentos e pelos pensamentos do outro espírito. E chegou por nós, por intermédio de um casal de amigos, e com o passar do tempo e com a busca do conhecimento que tem que vir dela, você, médium, tem que ter esse interesse, porque senão não adianta, você não vai estar lá, mas você tem que buscar esse conhecimento. É o único caminho para que você possa voltar a ter uma vida normal. Então procure uma casa espírita. Você vai entender, vai conhecer o que é o fenômeno, vai entender o fenômeno e vai saber como se comportar. E melhor ainda, a partir do momento que você, médium, detentor, conhecedor do que é o fenômeno, se colocar à disposição do trabalho e se colocar ali nas reuniões mediúnicas, depois de um determinado tempo, conhecendo o que é a doutrina espírita, conhecendo o que é o fenômeno da mediunidade, aí sim servir de instrumento também de fraternidade, de auxílio àqueles que sofrem. E isso é prazeroso, é muito gostoso fazer o bem. Nas nossas reuniões mediúnicas não existe nada de extraordinário e paranormal. Estamos ali dentro de uma sala fechada, num ambiente controlado, com uma finalidade voltada para o bem, para o esclarecimento, para o melhor entendimento sobre a vida, sobre Deus, etc., com o intuito de ajudar os nossos irmãos que sofrem no plano espiritual. E da mesma forma que praticamos essa forma de caridade com o plano espiritual, também nas casas espíritas se faz muito a fraternidade, a caridade no plano material. Então, procurem uma casa espírita, procurem conhecer o que é mediunidade, né? E a partir daí, viver de uma forma tranquila. A partir do momento que você entende melhor o que é Deus, entende melhor o que é a vida, entende melhor o que é a mediunidade, você passa a ser uma outra pessoa, mais tranquila, mais dona de si, né? Que trabalha, que estuda, que dedica tempo para sua família, vai entender os conceitos dentro desse conselho, desse entendimento maior do que a vida, a importância da família, dos filhos, do homem, da mulher, marido, esposa, enfim, vai entender todo esse contexto geral do que a Bíblia e vai ser uma pessoa melhor. Eu, há 16, 17 anos atrás, não conheci o Espiritismo. Hoje, depois desse tempo estudando, sou uma pessoa diferente. Sou um ser humano melhor. Sou imperfeito? Muito imperfeito. Não sou santo, não. Mas já tenho um entendimento tal que eu consigo me comportar melhor diante das experimentações, diante das provas, enfim, das expiações que eu tenho que passar na minha vida. Porque sou o espírito imperfeito. Então eu preciso ainda de muito aprendizado. Mas eu entendo, logo percebo que aquela situação é para o meu bem, então eu tenho que me submeter a ela com resignação, com fé, com convicção, em busca do caminho mais acertado, não desanimando, não me entristecendo, não me deprimindo, né? Mas aprendo, me resigno e continuo adiante, me levanto, se eu cair eu me levanto e continuo a minha vida, porque eu já tenho um entendimento de que tudo isso é para o meu bem, é para que eu conheça melhor as coisas, né? E não faça o meu próximo passar pelas dificuldades que muito provavelmente no passado eu fiz outras pessoas passarem. Então, meu irmão, mediunidade é isto, né? É uma faculdade, né? Faltou dizer para vocês que existem vários tipos de mediunidade, mas nenhum médium é igual ao outro, né? Uns são psicógrafos, outros são médiuns, vou usar aqui a expressão falante, mas são os psicofônicos, que captam o pensamento do outro espírito e reproduzem, né? Há mediunidade de cura, há uma variedade de tipos de mediunidade. Cada um tem a sua
E é diferente de uma pessoa para outra, né? O que leva a melhor capacitação é a experimentação. Então, por isso que eu insisto no sentido de que vocês desenvolvam a sua mediunidade, que é nada mais é do que buscar o conhecimento para que você possa viver melhor com ela, né? Dentre os vários tipos de mediunidade, é importante destacar também que os médiuns ostensivos têm um elo de ligação no corpo físico que André Luiz fala, e também recentemente o Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, se não me engano, é um médico, é um psiquiatra, um neuropsiquiatra de São Paulo. Ele tem uma tese de mestrado e doutorado sobre glândula pineal. A glândula pineal é uma glândula bem localizada, bem no centro do cérebro, pequenininha, mas que é composta de elemento calcário, de cálcio, né? E com o passar do tempo ela se cristaliza e ela é composta de vários cristais de apatita. É uma pesquisa muito interessante do Dr. Sérgio Oliveira Felipe, porque ele comparou a glândula pineal de médiuns e de pessoas não médiuns, sabiamente não médiuns, e percebeu que os médiuns têm essa glândula pineal um pouco maior, mas maior em relação à concentração de cristais de apatita. E esses cristais de apatita, eles têm a capacidade de transmitir e de receber magnetismo. E André Luiz descreve em um dos seus livros, se não me engano, Missionário da Luz, eu preciso dar uma recordada nesse assunto, que é a glândula pineal, o elo de ligação, né, no corpo físico com o plano espiritual, né? Então, os médiuns têm essa glândula pineal com maior concentração de cristais de apatita. Então, isso a ciência já comprovou. Mas, enfim, o fenômeno mediúnico é uma providência de Deus para com a humanidade, para o desenvolvimento do médium, porque ele sente na pele que a vida continua, a existência do plano espiritual. É uma bênção, né, também, e um testemunho para toda a humanidade de que a vida continua e que o estado de vida que teremos do outro lado depende do que nós somos agora. Então, portanto, tudo leva, né, para o bem, para que todos nós possamos nos unir, entender melhor a vida e evoluir no conhecimento e na moralidade. Então, você é sim instrumento de Deus para o benefício de toda a humanidade. E a mediunidade, por ser uma providência de Deus, e você a recebe de forma gratuita, é muito importante que você não faça uso dela para adquirir benefício próprio. Porque você vai ficar à mercê de espíritos que não têm, que não são sérios e que não têm uma finalidade devotada ao bem. Então, muito provavelmente, num determinado momento, você vai se ver sozinho e largado ou acompanhado por esses espíritos que não têm um bom interesse. Enfim, os espíritos bons, os espíritos sérios, eles se ocupam de coisas boas e coisas sérias, com finalidade específica, e aí você só os encontra em bons ambientes, né? Então, receber de graça, dai o que você recebe de graça, dá de graça o que você recebe de graça. Isso também é um texto bíblico, né? E é um bom processo aí para o seu desenvolvimento. Eu gostaria de terminar, meus irmãos, lembrando um conceito que eu encontrei lá no ERJ, no Estudo Sistematizado da Doutrina Espírita, no módulo 5, que é o módulo que trata da comunicabilidade dos espíritos, no roteiro 3. Mediunidade com Jesus. E ela trata da finalidade da mediunidade. Restituir a saúde aos doentes, ressuscitai os mortos, curai os leprosos, expulsai os demônios, dai gratuitamente o que gratuitamente haveis recebido. Está lá em Mateus 10:8. Mediunidade é coisa santa, no sentido de ser um compromisso, de ser uma coisa séria, né? Um compromisso com o bem, com a sua evolução e com a evolução de toda a humanidade. E que deve ser praticada santamente. Então, a mediunidade é uma coisa santa e que deve ser praticada santamente. Mas santamente não no aspecto dogmático da religiosidade. É santamente de ser uma providência de Deus para com todos nós, né?
E é uma responsabilidade de que a exercemos com sabedoria e direcionada ao bem. Os médiuns atuais igualmente receberam de Deus um dom gratuito, o de ser intérpretes dos Espíritos, para a instrução dos homens, para lhes mostrar o caminho do bem e conduzi-los à fé. Não para lhes vender palavras que não lhes pertencem, visto que não são fruto de suas concepções, nem de suas pesquisas, nem de seus trabalhos pessoais. O desenvolvimento da mediunidade não tem relação com a moral. Ela está presente em toda a humanidade, né? E aqui eu gostaria de trazer para vocês um outro conceito que eu achei. Eu acho que, assim, às vezes a gente precisa ler algumas coisas, porque elas trazem detalhes que nós não entendemos, né? Em estudando a mediunidade, que nós não conseguimos, não é que nós não entendemos, nós conseguimos transmitir com a riqueza de palavras, né? Martins Peralva, em estudando a mediunidade, diz que a finalidade da mediunidade é cooperação entre encarnados e desencarnados no serviço de reconforto e esclarecimento, autoeducação para a renovação dos sentimentos com aproveitamento das mensagens de elevado teor, construção de afeições preciosas no plano espiritual, consolidando assim as bases de cooperação e da amizade superior. Na minha exposição anterior eu falei de família, do conceito de família aqui na matéria, de consanguínea, e da família por afinidade, que é a família gigantesca, extensa, né, ao infinito, que é a família no plano espiritual. Para os desencarnados, preparação de facilidades para os que tiverem de reiniciar o aprendizado pela reencarnação, mediante o auxílio dos atuais desencarnados, auxílio a reencarnados e desencarnados no esforço de libertação das teias da ignorância e do sofrimento, transmissão aos reencarnados dos esclarecimentos edificantes dos grandes instrutores que operam com Jesus na redenção da humanidade. Meus irmãos, é isso que é a mediunidade. É uma providência de Deus para com todos nós. E você, médium, que tem essas características, né, de ostensividade, que vem, que ouve, que escrevem textos que captam do plano espiritual, enfim, há médiuns de efeitos físicos e médiuns de efeitos intelectuais. Psicofonia, psicografia, são fenômenos, são mediunidades de efeito intelectual. Esses fenômenos físicos que a gente vê de materialização de espíritos, de movimentação de objetos, enfim, são mais fenômenos para marcarem a existência do plano espiritual para os incrédulos. Nos ambientes controlados de estudo, isso pouco acontece, raramente acontece, mas ainda os fenômenos de ordem física são importantes porque eles dão realidade ao fato. Eles mostram, ó, que o fato de um objeto se mexer sem que ninguém o toque chama a atenção. O fato de um espírito se materializar para que várias pessoas, médios ou não médios, possam observá-lo, vê-lo claramente, tem uma finalidade de chamar atenção para o fenômeno. Aí o próximo passo é de entender, de compreender o que é o fenômeno. Aí as manifestações físicas deixam de fazer sentido. Porque o mais importante é o conhecimento, é o ensinamento, é a moralidade. E não a materialidade, o fenômeno físico, né? Então fica aí o convite a vocês, meus irmãos, que já frequentam as casas espíritas, que se sintam motivados a evoluírem no seu conhecimento e na prática da mediunidade, e aos nossos irmãos que sofrem porque não sabem e não compreendem o que é a mediunidade, portanto não sabem como se comportar diante desse fenômeno, fica o convite para que procurem as casas espíritas, procurem conhecimento e a partir dele também a experimentação, porque o entendimento e o equilíbrio vêm com a experimentação mediúnica. É o que eu gostaria de dividir com vocês nesta noite. E neste momento eu os convido a pegar aquele copo d'água ou a jarra d'água para que possamos fazer uma oração e finalizar o nosso encontro. Mestre Jesus, obrigado, Jesus, por nos intuir,
na discussão desse tema mediunidade, tão importante para o nosso desenvolvimento no conhecimento e na moralidade. Bênçãos que vêm do mais alto para com todos nós que vivemos aqui na Terra e em todo o Universo. Que os nossos irmãos se sintam motivados e estimulados a buscar esse conhecimento sobre o que é o fenômeno da mediunidade e a partir daí possam assumir esse compromisso de bem e de amor ao próximo através da mediunidade. Que Jesus abençoe a todos nós, que possamos enfrentar esse momento de isolamento social pelo Covid com fé, com esperança, com determinação e com o desejo sincero, real, de estender a mão àqueles que precisam. Que Jesus abençoe todos e que assim seja. Agora que vocês possam tomar essa água fluidificada e oferecê-la aos seus familiares, com certeza encontrarão nela as boas energias que vêm do mais alto, somadas às energias dos nossos pensamentos também devotados ao bem, e dessa forma se sentirem mais fortalecidos na experimentação da vida. Que Jesus abençoe a todos nós. Um abraço, até mais. We'll be right back.